Não toque no bolo. É uma emergência médica. Você acabou de comer um sanduíche. Você é médico agora? Fez medicina nos últimos 5 minutos? Estamos guardando pra festa e ponto final. Está vendo eles? Ainda não. Apaguei as luzes, quase 8 horas. Skips is gonna be so surprised when he comes in and sees us totally naked. It's not that kind of party, Muscle Man. Oh.